Você que procura bicicleta de qualidade em Sorocaba, só tem o nome Ciclo César, o shopping da sua bike. Olha que promoção bacana, pessoal. Bicicleta aro 26, quadro de alumínio, aro aero, pé de vela, não é que esse pé de vela é de plástico, hein? Câmbio dianteiro, traseiro, Shimano, alavanca de toque, completaça. Por apenas R$765 à vista ou 6 parcelinhas de R$142 no cartão. É quase de graça. Você que procura uma bicicleta extremo já, uma bicicleta bacana, olha só, quadro Good Nine, pessoal, com 2 anos de garantia, suspensão com trava, alavanca Shimano, freio hidráulico Alívio M446, pé de vela Alívio, câmbio traseiro Deore Shadow, aro 29, completaça, com 2 anos de garantia de quadro, hein, pessoal? Olha que quadro especial, hein? Por apenas R$2.850 à vista ou 10 parcelinhas de R$319 com entrada. É quase de graça. Se você procura serviço de qualidade, melhor atendimento, uma loja ampla, bicicleta infantil, bicicleta de adulto, roupa, equipamento e muito mais, só tem o nome Ciclo César, aqui na Avenida Itavuvu, número 605, telefone 3231-2229. Pensou em bicicleta de qualidade, só tem o nome Ciclo César Good Nine. Corre pra cá.